Oi, eu sou Karina Vitral, ex-presidente da UNE e atual presidenta nacional da União da Juventude Socialista, da UJS. E estou somando esforços nessa grande luta em defesa da educação. O governo Bolsonaro elegeu a educação como seu principal inimigo, como sua principal inimiga. E os estudantes, os professores, a eles sempre se referem de forma pejorativa, dizendo que os centros acadêmicos são ninhos de ratos, dizendo que professores são doutrinadores. E a gente sabe que a realidade não é essa. A realidade dos estudantes, dos professores, é de uma batalha muito grande em defesa do direito à educação, para formar jovens emancipados nesse país e para formar o futuro produtivo para o nosso país. Então, para isso tudo acontecer, precisa de investimento, precisa de mais recursos para a educação e não cortes. E não privatização como esse governo tem proposto. Então, dia 13 de agosto, todo mundo nas ruas.